Fala galera do Automobilismo Virtual, quem fala aqui é o Zaka, tudo bem com vocês? Vamos aí para um vídeo de como configurar sua câmera no F1 2019, jogo desenvolvido pela Codemasters para PS4, Xbox One e PC. Vale a dica para todos os pilotos, seja de volante ou de controle, e essa é a câmera que eu gosto de jogar no game. Eu recebi essa dica ainda no F1 2018 pelo Ricapa. Muita gente conhece o Ricapa aí na vários campeonatos, e eu vou falar um pouquinho também sobre como eram as câmeras nos jogos anti nos, as visões do, no, nos jogos anteriores de Fórmula 1, na evolução dos jogos de Fórmula 1. Para quem não lembra, né, em 96 ali o primeiro jogo da geração aí, jogos mais gráficos, o jogo de PS1, nós tínhamos essa câmera externa aí com a câmera preferida, tinha do bico também, e ela era muito útil porque você conseguia antever a curva, conseguia prever a curva, tinha uma visibilidade externa, apesar do jogo ser muito arcade. Vou até mostrar para vocês uma parte de um vídeo como era esse jogo, um jogo que fez muito sucesso porque tinha carros licenciados, enfim. E a melhor câmera de jogar era essa câmera suspensa no alto. Depois, no Nintendo 64, evoluiu com o World Championship, um dos melhores, formando na década de 90, e era essa câmera, a melhor câmera externa aí. Depois a gente foi aproximando mais e foi se adaptando e jogando de forma cada vez mais realista. Vieram os controles com analógico também, os volantes em si. Foi o momento que a gente começou a jogar ali mais simulação dentro do cockpit, era muito mais desenvolvido, né, a parte do cockpit, e a pilotagem ficava muito mais interessante. Embora muita gente no PC ou nos consoles que tem volante gosta desta visão aí, dessa visão acima do capacete. Só que você não, no padrão do jogo, você não consegue enxergar o capacete, né? E aí é o que a gente vai mostrar nesse vídeo para você agora, depois de enrolar bastante, procurar distanciar. Procurar distanciar é o que é mais recomendado, porque quanto mais longe você fica ali, o ângulo horizontal do jogo, né, deixa mais distante, mais você tem a visão periférica em volta do carro, a roda, a próxima zebra, e fica mais fácil de se guiar. Essa é a câmera de deslocamento de TV, que é usada muito em transmissão. Você pode editar por ela ou operar essa câmera de TV aí, que você acerta ali a parte diferença lateral do jogo. Veja que no campo de visão eu deixo tudo cheio. Ó, se você aproximar, pode ser mais interessante também para alguns. Eu gosto de ver toda essa parte ali onde a movimentação do capacete do piloto, e fica, não sou tanto atrapalhado pelo halo ali, não sou tão atrapalhado pelo halo, que é essa proteção aí dos pilotos. Já existe já algumas edições do Fórmula 1, mas eu consigo colocar ele mais como base, referência, para centralizar na pista o halo, né, essa anteninha ali na frente. Muita gente gosta de ter a possibilidade de ver ali as azaletas, né, o bico do carro. Aí nesse caso você pode subir um pouquinho mais dessa distância vertical e você vai conseguir ver as aletas. Nas transmissões é interessante para identificar alguma colisão, que é muito comum, principalmente partidas online, você vê um toque e aí você consegue identificar ali a avaria no bico do carro na transmissão. Mas para pilotagem, como eu disse, é mais fácil você deixar o mais horizontal ali possível, mais plano possível, mais rebaixado possível a câmera, que você consegue configurar. Dá uma pausa no vídeo aí, você consegue verificar todas essas medições. Eu estou só fazendo esses testes para você ver a diferença, aonde que muda quando eu movimento. Se você apertar o triângulo ou Y no controle, você segura ele, seu oculta o menu para poder ver como é que está ficando a câmera ao seu gosto. Eu, particularmente, como eu disse, é um gosto pessoal, mas eu prefiro a câmera mais distante possível para que você possa ver o carro na lateral, o carro que está disputando posição ali, às vezes quando você está dividindo uma reta ou uma curva. É importante você ajustar essa parte. E o ângulo do espelho, gente. O ângulo do espelho, sempre aperte ali o triângulo Y e vai verificando e ajustar. Veja que ele é muito baixo, se você observar ali no retrovisor do carro, como a gente não tem aquele retrovisor virtual por cima da tela, como em outros jogos, Project Cars, você tem que ir ajustando aí o visor, né, de trás, para poder não ficar na roda. Ali você consegue deixar ele mais adequado, é no meio mesmo. Você pode subir um pouco mais para ter uma visão mais ampla lá dos carros mais longe, embora essa acho que é mais recomendada. E aí tá a configuração que eu fiz e como fica na hora de guiar. Fica menos sensível o controle, a direção fica mais dura, pá. A impressão é essa. Quando você coloca muito perto, aí passa a ter uma dificuldade maior para fazer a curva, porque fica muito sensível. Vou mostrar para vocês aqui mesmo nesse vídeo. Vou tentar encurtar a câmera aqui
para vocês observarem que fica mais difícil de guiar. Quanto mais próximo você deixar a câmera, quanto mais próxima das rodas ali você deixar a câmera, mais sensível fica para virar. É o zoom na imagem que permite que fique a impressão que está tudo muito mais sensível. Você faz o movimento e fica mais difícil de pilotar. Observe que lá na lateral, se você tiver um carro praticamente ali no meio carro, né, do seu lado, e você consegue enxergar na hora de disputar uma posição, tem a visão perfeita do espelho, observe toda o início, lá, a saída de curva do espelho, o carro que está te perseguindo ali, tentando pegar o vácuo, você consegue sem fazer nenhuma besteira no jogo. Se você colocar dentro do carro, aí tem que ajustar o espelho mais para trás possível também, para poder ver o espelho. Se ficar mais perto, você já não enxerga o espelho do carro, aí já fica ruim pilotar dentro do carro. Essa câmera, para você ter um parâmetro, quando for editar, se estiver lá dentro do box, do pit, você vai observar que você enxerga todas as luvas dos pilotos depositadas sobre as pernas, quando ele não está com a mão no volante durante a parada no box. Está dentro do paddock e aí você vai conseguir ver a luva inteira. Na câmera padrão você não vê a luva do piloto inteira. Aqui eu vou mostrar para vocês agora, quando a gente diminui essa distância ali do campo de visão, você estica... Ou melhor, contrai mais a imagem. Olha como é que fica exagerado e vai ficar sensível na hora de pilotar. Então, como eu falei para vocês, há a possibilidade de você editar cada câmera, cada ponto, né, cada tomada de câmera ali. E eu jogo nessa câmera de TV, configuro essa câmera de TV. Eu consigo levantar um pouquinho mais para ver o bico. Aí você está vendo a câmera de TV e com o zoom máximo, quer dizer, muito perto, fica muito sensível de você virar. Você não enxerga quem está do lado, fica mais descuidado, precisa receber algum toque. Você tem cuidado, por exemplo, pistas como Mônaco ou Singapura, fica mais difícil de você observar quando vai bater no muro, fica mais complicado mesmo. E o toque da pilotagem, ela fica muito mais suave com a câmera distante. Vocês vão perceber isso. A câmera ficou muito mais suave, você consegue ter uma amplitude maior e aí também não precisa virar com tanta força, principalmente quem joga de controle. Tá aí, galera, espero que tenham gostado desse vídeo, dessa dica que eu dei sobre como configurar a câmera para jogar Fórmula 1 tanto online como offline. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima.